em nome do Sr. Almirante Silveira Ribeiro, Chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas, queria agradecer à Quidgest não só o convite como o prémio, reiterando aquilo que foi dito há pouco, que nós como Forças Armadas não trabalhamos para prémios, trabalhamos para a eficiência, mas é um incentivo naturalmente em fazer mais e melhor, e é isso que queria agradecer e deixar bem presente. Muito obrigado. Bem, muito bom dia a todos. Antes de mais, o meu obrigado em nome do Sr. Diretor-Geral de Recursos da Defesa Nacional e de todos que com ele trabalham e trabalham todos os dias com o objetivo de fazer mais e melhor. É sempre bom seguir-se a um senhor excelentíssimo seu comandante, porque é fácil de terminar, mas era só agradecer o reconhecimento desta viagem, porque isto é sempre uma caminhada. A eficiência não é um objetivo em si mesmo, é uma maratona interminável, mas que dá muito gosto e que é bom sempre ver reconhecido esse trabalho e essa caminhada nestas cerimónias. E, portanto, agradeço muito à Quidgest, também ao Enfa, que partilhou comigo o palco, e obrigado a todos.